cara, nesse lançamento de amanhã eu tô frenético. E vocês podem ver que eu já peguei tudo aqui do jogo já, né? Então eu tô com o haki da observação também. E olha só o que, que esse jogo tem, galera. Eu vou mostrar aqui pra vocês já o nosso segredão aqui, ó. Ó, haki do rei. E olha os NPCs como fica depois do haki do rei, meu filho. Os caras não tankam de jeito nenhum. E as habilidades das espadas, ó. Rapa, calma. Ó. Rapaz, é muito bonito. Principalmente esse Z aqui, eu gostei demais, ó. Já é o cara lá pra lua. E também estamos aqui com a Light. Vocês podem ver que também tem um Gepo. Você fica adquirindo esses poderes aí com os NPCs aqui que fica no, espalhado ao redor do mundo. E o level máximo aqui até o momento tá sendo 300. Eles vão mexer em algumas coisinhas. E olha só a ult da Light, cara. Olha, ela joga um monte de poderzinho, ó. E dura até bastante, né? É muito legal. Então, tá. Pô, porrada. Então, eu tô com esse estilo de luta aqui do Shark, né? Ó, que da hora, velho. E boa, boa. Tá, o Z, o X, ó, o X da Light, dá tipo um dashzão estourando aqui, tipo espada chinzeira mesmo. E o C é esse daqui, ó, mano, ele dá dano em área, o que é muito bom, cara. E isso daqui não nem se fala, né, cara, a ult é muito bonitona. Também, olha o voo dessa fruta. E já podemos vir aqui, ó, e tem um vendedor aqui de fruta, cara. Ele vende a fruta um pouquinho cara, né, 300 mil de gold, e as frutas daqui são muito boas. Vou falar pra vocês as frutas que tem. Tem a Light, Flame, a Bomb, a Chop, a Ice, Kilo, Barrier, a fruta da invisibilidade, a Spike, a Smoke, a Sand, a Borracha, a Pata, a Dark. E, por incrível que pareça, também tem a fruta da Vela, né? Que o Mr. 5 tem, né? Ó o Gipo, mano. Muito bonitinho e tudo. Mano, tá demais esse jogo, cara. Tá muito bonito. Eu vou mostrar pra vocês algumas ilhas daqui, tá? Então, naquela ilha ali, você consegue tá pegando o Gipo. Eu vou subir lá. Você tem que fazer um parkour se tu não tiver a fruta, né? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. E, ó, dá pra tu pegar o Gipo com esse NPC aqui por 2 mil de gold. Eu já tenho. Você faz o parkour aqui, né? Até chegar lá. Esse parkour é um pouquinho... Ele é fácil, só que às vezes complica. Cara, isso ficou muito estranho, né? O parkour é fácil, mas se complica. Então, fica meio difícil. E já cheguei na próxima ilha, que é essa ilha aqui da Jungle, cara. Já tem um agiota aqui, ó. Ih, galera, o jogo tem agiota. Bicho ali, mano, eles são muito fortes. Vou até usar. São os bichos mais fortes aqui do jogo. Brincadeira, galera. É Brinks, mano. É Brinks. Chora, bicho. Eu tô level ADM, tá ligado, cara? Ó, tem um haki aqui. Você pega com Hailing. E também tem outros carinha aqui, que eu não sei o que. O que que faz esse hero aí aqui? Aquele dali é de derrotar os NPCs. E olha esse porro do sol, cara. Que bonitinho. E aqui do outro lado também tem uns NPCs aqui pra derrotar. Esses daqui são mais fortes, né? Então, deixa eu ver aqui, ó. Eu vou usar o estilo de luta. Eu tô com Shark. Aí tem essa espada aqui, ó. Muito da hora, mano. Ó tem um bonequinho de pelúcia. Dá pra me pegar? Não dá, não. E também tem um boys aqui dessa ilha. Cadê o boys, mano? Ah, eu só não vou mostrar todos os boys, tá? Mas tem boys aqui nas ilhas. Não encontrei o boys daquela ilha. Eu já vim pra essa daqui. Ilha da Marinha aqui, ó. E essa ilha aqui, mano. É enorme. Ela é muito bonitinha. Eu tenho outra agiota aqui, ó. Ó, muito legal, ó. E só com... Mano, eu tô muito forte, cara. Level 300 é muito forte aqui nesse jogo. Ah, e tem mais NPCs por aqui, ó. Dá pra sentar a porrada aqui neles. Só. E vocês podem ver aqui, mano, que tá muito bem trabalhado esse jogo, mano. É 100% brasileiro. Esse jogo aqui é do Kodak e o Breno também tá nele. E também tem o Ascard, tem o NG. O Kodak, inclusive, tá gravando agora, tá gravando aqui. E mostrando o jogo dele que tá muito bonito, cara. Será que dá pra entrar aqui? Não, não dá pra entrar aqui, mas tem uns lugares que eu tô ligado que dá pra entrar, ó. Dá pra entrar pra cá, ó. E olha que bonitinho, mano. Só que aqui não tem mais nada demais. Eu acho que, tipo, é uma cadeia, né? Eu acho que é algo mais ou menos assim. Ou se tiver, eu não sei, mas tá bem legal, cara. Tá bem trabalhado, eu gostei muito. E olha o que que tem aqui desse lado aqui, galera. Ó, se liga o que que tem aqui. Tem o Roronozoro. Eu vou te salvar, Roronoa. Eu vou te ajudar com o Jorgan, mano. Pode ficar de boa. Só que ele spawna por aqui, galera. Só que ele não tá spawnado. E tem que derrotar ele daqui a pouco, né? Então, mano, então eu tenho que esperar. Enquanto isso, meu filho tá sofrendo aqui. Não sofra. Estamos aqui na ilha de Baratie, cara. A ilha do Sandro, mano. Ele tá aqui, ó. Só que o nome dele aqui é Sanjo. Eu acho que deveria ser Sandro, galera. Que é muito mais brasileiro. E aqui dentro, aqui, ó, desse lugar aqui, ó, tem os nossos inimigos. Você toca a porrada nele. Tá, pá, toma. Todo mundo aqui, ó, vai de Vasco. E é isso, cara, ó, tô. Que isso, não, o cara ainda tá vivo. Ó, aqui atrás, ó, tem mais NPCs aqui, ó. Eles são bem mais resistentes, são bem mais fortes. E pronto, derrotamos aqui esses inimigos. E aqui em cima tem o estilo de luta do Sandro, mano. Bem legal, ó. Então você pode aprender aqui, ó. E ali, aquele Sandro ali tá naquele level ali, mas vai ser nivelado, tá, galera? Então eu vou lá pra outra ilha aqui. Tem uma ilha muito legal que eu vou mostrar pra vocês. Aquela ilha que eu falei pra vocês. Vocês podem ver que tem um Mihawk aqui, ó, com a Dark.
ataque, né? E ele tem a chance de dropar a Dark Blade, mano. Só que, tipo, é muito baixo, então, tipo, é muito raro mesmo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês também, ó. Tem uns status aqui, eu não mostrei o menu pra vocês, eu vou mostrar agora. Também tem a loja aqui, ó. Então tem o Randall Fruit, tem o 2xXP, tem o Billy, tem o Drop, tem o Fruit Not Fire. E fruta aqui tá spawnando de uma em uma hora. Tem a Dark Blade, tem essa outra aqui, tem a cor de alguma coisa. Cor do Haki, resetar status, isso daqui é mais coisas. E também dá pra fazer a trade, né, cara? Muito legal isso aqui, ó, negócio de trade. E dá pra fazer trade com alguém aqui do servidor. E também, cara, tem a mochila aqui. Oh my god, eu tenho a Dark Blade, acabei de ver. Eles me deram a Dark Blade. Que legal, obrigadão, galera. Vocês são demais. E vocês querem saber o valor da Dark Blade, né, cara? O valor da Dark Blade tá aqui por quanto? Deixa eu ver. Cara, não carregou a Dark Blade porque eu acho que já tem. Então não dá pra... não tá dando pra eu abrir ali pra ver o valor. Mas se eu não me engano é 1000 e alguma coisa. Ah, então deixa eu testar aqui a minha Yoro. Porque eu não tenho nem maestria. E são 4 habilidades, mano, na Dark. Olha só como ela tá bonita, mano. Ela é enorme. E deixa eu ver aqui, com o Haki, ó, como é que ela fica. Cara, muito bonita, mano. Na moral mesmo. E olha só o Mihawk ali, ó. Tá. Apafo bagaçado, viu? Isso daqui eles vão arrumar. Eu gostei muito dessa ilha aqui, na moral. E também da Yoro aqui, cara. Eu acabei de ver que eu tenho muito legal mesmo. Olha essa habilidade do Slash, né? Então agora bora pra próxima ilha, porque eu sei que eu já me apaixonei por essa Yoro, ó. Tá louco, meu filho. Segura. Basicamente isso, cara. Tentei encontrar outra ilha, porque eu tava me lembrando de alguma ilha, mas eu acho que não tem mais, não. Eu acho que eu tô ficando doido. Mas é basicamente isso. Esse é o jogo. Tá lindo demais e vai lançar amanhã, cara. E aí, quem vai jogar? E vai lançar no dia 13, tá? Então quem tiver vendo esse vídeo aqui e vai jogar junto conosco aqui, ó. Comenta aí, já deixa o gostei e inscreva-se.